Pô, acabou. Aí nosso pai já falou nesse episódio. Mamãe, mamãe. Chepa, chepa, chepa. Olha só. Caralho, tô ótimo. Soube, não. Um pouquinho antes. Eu sempre soube. Cortou. Tá cortando um pouquinho. Tipo isso aqui agora. A maluzinha nossa de cachorro. Eu sempre soube que eu ia ser mãe de um menino. Acabou. Aí, já joga ela. Mas calma, o aniversário da maluzinha.